nós contra Casco Podre! Ah, bem na hora! Vitória ou morte? O ritual começa agora. Rituais de evocação não são permitidos. Não tenho mana suficiente. Autógrafo? Acho que... Venham, habitantes da escuridão. Atendam meu chamado. Faça o trabalho! Armadura, na medida certa. Sem problema. Tá feito. As contas pra acertar. Venha, Kilrak. Agora concluiremos a evocação. O que eles estão tentando evocar? Este curador não se importa. É proibido evocar. Comece a correr! Reúnam-se, mascotes! O ritual tem que ser concluído! Eu venho! Faça o trabalho! Comece a correr!